Meu nome é Carlos Sartoretto, estou aqui com o Global Turf Network e estou aqui num campo de golfe nos Estados Unidos, no Green. Queria dizer que o Green é a parte mais cara de manutenção do gramado. E o campo gasta muito dinheiro e a equipe de manutenção, o superintendente, gasta muito tempo reparando e tentando deixar o Green nas melhores condições possíveis de jogo. Todos os dias. Então, os golfistas também podem ajudar a manter o gramado na melhor qualidade possível. De que maneira? Vou dar algumas dicas. Aqui a gente tem a bandeira. Ao retirar a bandeira, retire a gentilmente, com cuidado, com a borda, para que não cause nenhum dano. Também, ao esperar ao seu companheiro jogar, que não apoie e não se apoie na bandeira, porque aonde a bandeira pegar vai causar uma cavidade e vai acabar causando um dano. Então, apoie no seu próprio pé, numa posição confortável aí, esperando o jogo continuar. E no momento de colocar ela de volta, né, que tenha cuidado, mais uma vez, e a coloque aí. Sempre tentando deixar ela perpendicular o máximo possível. Então, uma outra dica de como ajudar a manter o gramado nas condições melhores de jogo é ao retirar a bolinha depois de ter terminado uma atacada, né? Retirar a bolinha do buraco. Tem gente que tenta tirar a bolinha, pessoal meio preguiçoso, né? Tenta tirar a bolinha daqui, tentando fazer ela saltar. Não tá certo isso. E acaba por danificar a borda do buraco e vai prejudicar o próximo jogador que vai vir aqui e tentar jogar. Então, o certo a fazer é não se aproximar com seus pés muito próximo do buraco. Também não se apoiar no seu putter, simplesmente agachar e tirar a bolinha. Uma outra dica é não usar repelente nessa região do green, ou seja, vai te passar o repelente e vai acabar causando um problema como esse aqui. Essa parte do gramado está danificada, vai morrer com certeza. Um outro problema é o seu sapato. Você sabe que os sapatos de golfe tem essas garrinhas, eles podem causar esse dano muito feio no gramado, né? E o recomendado é que, se ocasionar isso, vem aqui e tenta consertar com o seu pudor mesmo, para que o gramado volte ao normal. Outra coisa é não atire nenhum cigarro, não fume, porque o cigarro pode acabar queimando o gramado. E também não se incline sobre o pura, porque vai causar o dano